Ai, que eu é que se dito me do gol, não só. Oi, Sri. Ah, se da tinha se a baixa, eu gosto mais ir. Oi, Sri. Sam hazir betra de mare. Oi, Vlad. Oi, tem mais ir. Oi, ei. Hã? Hã? Sam hazard, Sam sam hazir. hazard. Eu não